E salve, salve, rapaziadinha. Opa, volta aqui. Olha aí, rapaziada, o que que eu apliquei aí, ó. Um churrasqueiro de telecom. É. Da hora, rapaziada. Como que vocês estão? Estão bem? Tão bacana? O tio tá correndo demais, velho. Perdi 5 quilos. É verdade. Perdi 5 quilos essa semana. A internet bugando aí, ó. Bugando aí, ó. Então, rapaziada, o negócio é o seguinte, esse vídeo aqui, né, cara, se vocês viram anteriormente aí, eu postei um pouco do 30, né, cara, do como que foi aí o Lenda 30, foi tranquilo, né, velho? O que não tá tranquilo é essa molecada que tá jogando bem aí, né, velho? Eu acho da hora isso daí, cara, mesmo jogando pouquinho aí e tal, né, entrando mais à noite aí, né, não sei se vocês perceberam, os vídeos tão... Acaba sendo gravado à noite aí, né, cara? Alguns, né? É, correria. Os últimos, né? Se for ver, né? Os outros não. E tá bem corrido, né, cara? Mas é. Eu fiquei de postar aí o Lenda 30 e mandar os salves. E bora aquele Zé Ruela do Rafinha. Esse daqui é o canal do salve? É, cara. É, enquanto não tiver uns barato bom pra mostrar aí, bichão. Aí a gente vai mandando salve, né não? Vai fazendo salve geral. Ó, olha lá. Ô, mano. Opa, ô, moleque. Aí, ó, dando um nabo no maluco do Boost of Fuel. Galera, vamos ao que interessa, né? Ó, o ranking tá assim, cara. Eu passei o New 7. É, por pouco tempo, né? Que eu tô vendo que seu cochilo os cara passa. A Cida 62. Olha como que aparece esse cara pra mim, velho. Tá começando. Lembra uma vez, uns vídeos anteriores aí que eu postei? Pô, olha como que o cara aparece e tal. No de vocês aparece assim. Olha aí, ó. No meu aparece assim. Mas enfim. Aí, cara, eu queria mandar um salve especial aí pro ZV Nélio. Né, cara? Ele postou aí nos comentários aí e tal. Deixa eu entrar. Do gueto, verdade, força de vontade. Ele falou: sou o ZV Nélio, estou lendo a 42. Será que você alcança na tabela do Brasil? É, meu jovem, tá dureza, viu, cara? Mas eu tô tentando aí, né? Vou ver, vou ver. A meta era passar o Caleb. O Caleb sumiu na neblina. Não tô mais nem vendo. Bom. Vamos aos salves, né? Eu não sei onde eu parei aqui, mas vamos lá. Deixa eu ver. Puta, galera, onde eu parei, mano? Vamos lá. Gordinho 13, primeiro. RD, play, gameplay. Nossa, cara, tô com a vontade de fazer esse vídeo, galera. Oh, meu Deus, dureza. Caleb, like. Eu tô chegando, hein, Caleb. Ó, o gordo. Sempre tem o gordinho, né? O Farm. Original Pity. Aqui tá preguiçosa. Portuguesa. Continua, like, porra. Recordista nada. Que porra de recorde. Foi apenas uma brincadeira. Like. Ah, mano. Então os likes do outro não foram, né, velho? Pera aí, galera. Pera aí, que nós já fala desse rank aqui. Deixa eu dar uma mexida nele pro celular não suspender a tela. Rafa, esse canal é de salves? É. Esse canal aqui é da sua irmã. Fala pra ela. Quando ela quiser, eu devolvo, seu trouxa. Brian. Ô, louco, mano. Da hora, Brian. Mutante, um salve, mutante. JVCD Games, salve. Salve pra você também, meu jovem. Ó, o Matt IP. Salve, mano. Salve, brother. Dida Lima. Deus te abençoe também, meu parceiro. Tamo junto sempre, mano. Anderson Alves. Forte abraço, Anderson. Adailson. Forte abraço, Adailson. Hard. Forte abraço, Raid 5HCR2. Oi, gordinho, aqui é o Cauã. E outra. Ah, o Cauã é o demônio chamado Cauã. É brincadeira, filho. Você é um anjo, mano. Você não é um. Isso que o tio fala, não. Você é um anjinho. Você é coisa linda de Deus. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando. Quando Deus te desenhou, viu, Cauãzinho? Ele tava namorando, dando os beijinhos e tal. Aí fez você. Ele tava com fome e fez o gordinho chamado Cauã, lindão.
É, cara, salve pra todo mundo aí, mano. E, putz, cadê, mano? Tinha o do Thiago Player, pediu pra cantar uma música, velho. Ah, meu Deus, vamos lá. Thiago Player. Ô, gordinho, tu és fiel, Senhor. Deixa eu ver, essa aqui. Tu és fiel, Senhor. Eu sei que tu és fiel, fiel amigo. Ó, vou cantar uma música pro Thiago, ó. Música de igreja, hein, caramba. Você tá ligado? Quando tem novo visitante. Sua presença nos trouxe alegria, e de prazer a nossa alma se alegrou. E agora os irmãos vão dizer para você: foi bom conhecer você. Sua presença nos trouxe alegria, e de prazer a minha alma se alegrou. E agora o gordinho vai dizer para você: foi bom conhecer você. Foi bom, foi bom. É, isso daí é da Assembleia de Deus, Ministério do Brás. Aqui o pessoal canta quando você visita a igreja, mano. Se um dia você vir aqui pra ver a quebradinha, nós vai na igreja pra gente cantar essa música pra você, tá bom? Seu lindo. É, forte abraço, mano. Fique todo mundo com Deus aí. Não vou me estender muito no vídeo, não, tá ligado? Porque eu tô com sono também, mano. É, esse é o prévio aí, né, cara? Como vocês viram do Lei da 40. Vamos ver se eu passo essa molecada braba aí que tá jogando muito. E fiquem todo mundo com Deus. Obrigado pelo carinho, pelas inscrições, comentários e participações. Vocês são demais. O gordinho só existe por causa de vocês. Um abraço, um beijo e um amasso no escurinho. Vou dar Me um dá um beijo beijo pra ultrassonado, somar. geladinho, E geladinho, saboroso, desejo saboroso, tudo seu bem.